Mas eu vou falar para vocês como é que vocês podem estar participando desse game de royalties, né? No início eu vou dizer para vocês, velho, isso é jogo de longo prazo, tá ligado? Eu comecei a trabalhar com royalties em 2018, rapaziada. Hoje eu tenho uma renda boa com royalties, beleza? Se eu quisesse, por exemplo, eu acho que se eu parasse de trampar, fazer qualquer coisa do tipo que me dê uma grana extra, eu conseguiria viver tranquilo com o dinheiro dos royalties. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: é uma parada de longo prazo, não é de curto, tá ligado? Se você começar hoje, quanto mais rápido você começar, melhor, tá ligado? E aí o que acontece? A primeira coisa que você tem que fazer, o primeiro passo que você tem que tomar é criar uma conta em alguma distribuidora online, tá ligado? Existem várias, CD Baby. Eu não me recordo de nome de várias, mas de muitas, mas tem algumas, tipo, as duas principais que eu conheço é CD Baby e OneRPM, beleza? Eu uso a OneRPM. Tem gente que prefere CD Baby e tal, mas a CD Baby acho que você tem que pagar uma anuidade, tá ligado? E a questão da OneRPM é que a OneRPM não te cobra, tá ligado? Não cobra para você usar, tá ligado? O serviço dela. Qual é o serviço da OneRPM ou de qualquer outra distribuidora digital? Ela vai pegar a sua música, você não precisa estar afiliado a nenhuma gravadora, você não precisa ter CNPJ, você só precisa estar cadastrado na plataforma de uma dessas distribuidoras. O que ela vai pegar? Você vai falar assim, ó, distribuidora, eu tenho esse arquivo de música aqui, com essa capa, com esses artistas participando e tal. Eu quero que você distribua essa música para outras plataformas digitais, por exemplo, Deezer, Spotify, a DistroKid também faz isso, beleza? Deezer, Spotify, iTunes, várias dessas plataformas, tá ligado? Todas essas plataformas, Napster, várias, mano. E aí o que acontece? Você ganha nessas plataformas que a gente geralmente tá ouvindo, até mesmo no YouTube, mano, você ganha royalties. O que é que são royalties? É os seus direitos de artista, mano. Você ganha um rendimento por reprodução da sua música. Isso existe desde que a gravação existe, mano, tá ligado? Desde que rádio existe, etc. Quando uma música toca na rádio, por exemplo, uma música famosa, existe um órgão por trás que recolhe o dinheiro que, por exemplo, ocorreu uma reprodução de Luan Santana. Luan Santana vai ganhar dinheiro dessa referente a essa reprodução, beleza? Mas vamos voltar aqui para nossa realidade de beatmake, de trap, etc. Quando você distribui sua música através de uma dessas distribuidoras que eu citei, pode ser a OneRPM, pode ser a DistroKid, pode ser qualquer outra coisa, mano. Você vai estar colocando sua música no Spotify, Deezer e iTunes e blá blá blá, você vai estar ganhando dinheiro por reprodução, tá ligado? São centavos de dólar que você ganha, beleza? E aí vai acumulando essa grana, mano. No início, é pouco dinheiro que você tem, mano, tá ligado? Até o ano passado, rapaziada, até o meio do ano passado, ou até antes do meio do ano passado, eu só tinha 35 dólares, ou 35 centavos de dólar lá dentro. Hoje eu ganho, porra, muito mais do que isso, tá ligado? Por mês, mano. Eu ganho, tipo, vamos dizer assim, uns R$ 500 por mês só com royalties, tá ligado? E eu vou aumentar isso já já, beleza? Porque eu sempre tô lançando coisa nova, mano. Então é isso que acontece, tá ligado? É um jogo de longo prazo. Quanto mais sua música for reproduzida, mais dinheiro você ganha, mano. E aí, quais são as estratégias para quem tá no começo que pode resultar em você ganhar uma grana extra com isso? Você pode, por exemplo, falar para um canal. Tem vários canais que postam músicas de diversos artistas, tá ligado? E aí você fala assim para esse canal. Se esse canal for, por exemplo, um canal de trap, você fala assim para ele: ó, mano, seguinte, eu tenho essa música aqui, essa música é boa e tal. E aí eu queria saber quanto é que você cobra. Você fala pro dono do canal, né? Quanto é que você cobra para botar minha música aí? Aí o cara fala: ah, é R$ 50, é R$ 100. Você junta uma grana, você paga esse cara para você botar a sua música ali no canal dele. O que é que vai acontecer, mano? Você vai pedir para ele botar o link do Spotify na descrição, tá ligado? E se o canal desse cara realmente for um canal, por exemplo, tem um canal chamado Advanced, não sei se vocês conhecem. Mano, tem música lá com mais de 1 milhão de views, tá ligado? Por quê? Porque tem audiência, mano. Você expõe a sua música a essa audiência, com certeza alguns deles vão buscar a sua música no Spotify e vão reproduzir, mano, tá ligado? Isso é uma das formas que tem você buscar, por exemplo, canais que já são famosos que cobram por publicação, tá ligado? Você vai lá e coloca a sua música e você vai estar ganhando uma grana, aos poucos, tá ligado? Então é assim que funciona. Ah, beleza, Motivi, você me explicou como é que basicamente se ganha dinheiro com música na internet. Beleza, e aí, como é que faço para dividir royalties com outras pessoas? A boa notícia é que essas distribuidoras, elas dividem os royalties sem você precisar tocar no dinheiro, tá ligado? Simplesmente botando, por exemplo, no OneRPM, você tem uma opção ali de royalty sharing. Se você abrir seu painel e na barrinha do lado e em contabilidade, você tem a opção de royalty sharing. O que é que isso quer dizer? Divisão de royalties, beleza? E aí você fala lá, ó, tal pessoa tem 25% dessa música, tal pessoa tem 50% dessa música, tá ligado? E aí a própria distribuidora, a própria plataforma, OneRPM, DistroKid, etc., ela vai pegar o dinheiro que foi arrecadado através daquela música e vai
direcionar para esses artistas, tá ligado? É assim que funciona, rapaziada. Basicamente isso.